Se não tiver gastado uns 10 mil aqui, eu aposto. Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo. É, somos inscritos, todo mundo gosta. Nós vamos apresentar o som de vocês. Se você não mandou seu vídeo, mande pra gente aí, pra gente postar aqui com todo o carinho do mundo. E tá rolando um sorteio aí, viu? Tá rolando um sorteio. Pera aí. Você quer ganhar 200 reais? Então, no link aqui da descrição, nos comentários, tem um link. Você se inscreve no meu outro canal. E a partir do momento que você está inscrito no outro canal, você está participando do sorteio de 200 reais. Dia 25 de abril, faço o sorteio de 200 reais. É só você se inscrever no meu outro canal. Todos os participantes, todas as pessoas inscritas no canal, estão concorrendo a 200 reais. Então, ajuda aí você que gosta aqui do canal. Se inscreva lá no outro canal para a gente chegar à meta de 1.000 inscritos. Então, o recado está dado. Todos os participantes do outro canal estão concorrendo a 200 reais. Não se esqueça, link aqui na descrição, hein? Participa do sorteio que só temos um mês, né, para você participar e ganhar 200 reais. Então, vamos lá para o som dos inscritos. Peço para você que ainda não é inscrito aqui no canal, se aí embaixo tiver vermelho aqui também, se inscreva aí para ajudar o canal. E também siga a gente no Instagram, viu? No Instagram sempre tem novidades lá, né? De boa. Tenho que agradecer demais, nós chegamos à meta aí de 200 mil inscritos. Tenho que agradecer demais, não é fácil, cara, não é fácil. Mas estamos na luta aí todo dia mesmo, para passar conhecimento, alegria pro pessoal. Esse canal aqui não é canal técnico, deixando bem claro, de só automotivo, é mais para ajudar o pessoal de boa, de um jeito tranquilo, bem extrovertido. Não vá por mim não, pai, não vá por mim não. Então vamos lá, o som dos inscritos, certo? E o dedo no like, viu? Tem que ser no like. Vamos lá. Ah, vamos nessa! E vamos ao primeiro som aqui, o nosso amigo Rafael Garaçu, Igarassu. Um abração, nosso amigo Rafael que mandou o vídeo aí, tava cobrando o vídeo, tá aí o som, papai. Vamos dar uma olhada aqui no som do homem. Dois tornadão. E eu espero na música. E é só isso mesmo, é? É o Tornado 3000. Papai, tem muita gente que me pergunta sobre esse Tornado 3000. Eu nunca vi tocando, né? Mas que a mesma proposta é do 2200, né? DVD, hein, pai? Pressão, viu, papai? Bota o fone de ouvido aí. Se você não tiver com fone de ouvido, bota o fone de ouvido aí, pai. Ave Maria, os vizinhos devem estar gostando. É, tornadão. É, ainda eu vou botar dor no meu som. Pressão, viu? Pressão mesmo. Parabéns, nosso amigo Rafael, pai. E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Adnilton, é de Zona Sul de São Paulo, Santo Amaro. Um abração, pessoal de São Paulo. Um abração, nosso amigo Maracás Baterias, né? Os melhores preços do Brasil para você que quer comprar baterias e qualquer peça de seu automotivo. Nosso amigo Maracás Bateria. E nosso amigo Bruno também, que faz pendrive, né? Faz pendrive para você comprar. Bruno Gravações, só botar no Instagram, Bruno Gravações, e você seleciona o melhor pendrive do Brasil. Ele me mandou 4 aqui, cara, ô bicho top, pelo amor de Deus. Vamos dar uma olhada aqui no som do homem, sem enrolação. Eita, menino, Tornado aqui, 5600, é uma lenda, viu? Isso aqui é aquele cantor lá de brega, é bom demais esse cantor. Olha aí, processador da Híbridos J6, né? Esse cobicho nem encontra mais ele, né, pra comprar. Tenho vontade de botar um processador da JFA, mandasse pra gente, né? O bicho é um visor grande, viu? Eita, bicho bonito. Tu é doido. Só tá faltando um processador, gente. É como se fosse um display de celular. Aí pronto. O processador que fizesse isso, limite bom, tudo ok. É, imagina aí a Stetson botando um processador e aparecendo um visor. Só que não fez, né, Del? Que pena que não fez, né? Eles
Médios aqui dá Triton de 12, pá. As mulheres todas, velho. Top. Som top, viu? Parabéns, nosso amigo aí. E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Emanuel de Uberaba, né? Mato Grosso. O pessoal fica dizendo que eu erro tudo. É o nome, eu digo é a cidade. É, teu burro. Fala comigo, Railanson, o cara mais estourado do YouTube. Olha. Ô, é você que é estourado. Vou te apresentar meu radinho de pilha, viz. Ô, radinho de pilha é um par de... É nada. Fontezinha JFA. Já é das novas, hein? O homem é ligeiro. Módulozinho 400. Lá atrás tem uma Taranto 800. E o processadorzinho Stetson. E aí eu falo JFA, né? Tem dois médiozinhos da 7Drive. Um painelzinho. Esse aqui é lindo, cara. Um médio. Um Drive TI. E um tweetinho da Selenium. Top. Não toca muita coisa não, viu? Toca não. Mas dá pra brincar. Não toca? Que tava passando só de visita. Que o lance ia ser passageiro. Que o lance da vida. Isso não toca bom. Parece um viu, pai New Rap, essa. E é um funk. Pressão, viu? Bote um fone de ouvido aí que você vai ver aí. Ô, pressão da bichinha. Rapaz, pressão. Parabéns, nosso amigo aí, Emanuel, pai. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Breno, de Valença, Bahia. Abração, pessoal, da Bahia, né? Perdi a tempo no meu celular. Você se foi sem a... Rapaz, o bicho é equalizado. Avisar, esquecendo meu coração. Se eu não me engano, aqui é o da Multilaser, né? É, o nome aqui é o Multilaser. E deixando de me amar. Bonito esse rádio, viu? É que saudade de você. Prezão, viu? Breno aí tá com som topado, pai. Chama. E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo outro Bruno, viu? Bruno é de Alagoas. Abração, pessoal de Alagoas. Tamo junto. Abração, nosso amigo Daniel, né? Daniel, que teve a filha ontem, que mora em Alagoas. Abração. Que Deus abençoe a sua carreira. Que Deus abençoe a sua filha. É um inscrito aí, um amigo pessoal. Que Deus abençoe tudo, cara. Que vai dar certo, né? Eu não sei se é uma JBL, o que é essa caixa aqui. A JBL pra mim não tem isso aqui, né? Olha a azul. Joga, já. Eita. A bicha tá tremendo tudo aí. Se o celular não estiver em cima do jogo. Top. Aqui a gente mostra tudo, viu? De som automotivo, de caixa sim, caixa pequena, caixa de papelão. Tenho o maior prazer em mostrar. A gente mostra o som do Brasil todinho, pá. Chama. E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Cão AM, né? Cão AM. É o nome botar aqui. Viana Bom Jardim, Rio de Janeiro, né? Tamo junto aí, nosso amigo. Rapaz, ele encheu o saco aqui, entendeu? Eu quero meu som aí. Aqui, toma, receita. Amplificador aí. Eita, usei muito. Alfante Urican, né? Ele botou foi numa lata aqui. Foi... Oi? É por isso que eu guardo esse canal, cara. Botou fã lata aqui, meu Deus. Chego na passada de jogador. Mas, rapaz, e toca bom, hein? Aqui é só jogador caro. Mó latão de tinta no bagulho. Latão de tinta, gostei da gambiarra, meu. Gambiarra é top, pai. Demorou, mas chegou seu vídeo. Eu vi você lá. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Cleiton Ribeiro.
É Cleito de Ribeirão Pires, né? Pessoal, agora eu tô ligado. O pessoal disse que eu misturo nome com cidade, com escambau. Cleiton de Ribeirão Pires, São Paulo. São Paulão, você participando aí. Rapaz, tornado aqui dos antigos, cara. Misturado com som automotivo, o módulo lá em cima. Cuidado com esse módulo cair aí de cima, macho. Eita pressão, hein? Que bebo, pra cair pelas calçadas, eu ergo a cabeça em mim. Ah, essa música é linda demais. Dá vontade de tomar uma. Respondo pros meus amigos, não tenho vaidade. Pode ter certeza que Cleiton é do Nordeste. Vindo uma música dessa aqui. Pra esclarecer, uma mágoa esquecer. Tô até arrepiado aqui, ô música massa, cara. Parabéns, nosso amigo Cleiton. Gostei da música, gostei do som. E só faltou mostrar um módulo aqui, cara. Tô vendo aqui só um pinguim. Mostra aí, rapaz. E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Danilo do Ceará. Um abração também, o pessoal do Ceará sempre participando aí. Tamo junto. Bora, meu amigo Railan Batera. Aí, vai empurrar uma criança, uma 800. Uma 3.200, uma fontezinha de 120. Processadorzinho. Ah, Bob grande, viu? Um ATI. Um AD305, dois Snakes. E um Aero 3K. Ah, rapaz, só coisa boa, viu? Eita, buscão. Rapaz, gostei da Bob, viu? Ô, Bobuita da bexiga, viu? Bem trabalhada, cara. Parabéns mesmo, Danilo. Viu? Tu é louco, pai. Parabéns pelo som. Pro som. Eita, um prazer demais mostrar o som da galera. Eu gosto demais de aprender. Canal de responsabilidade. E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Davi, ele que é de Recife, Pernambuco, pai. Aqui o Brasil manda o som todo pra ele, não pode estar aqui nesse canal aqui, no meu canal. Tô brincando, viu, gente? Tem muitas famílias que assistem meu canal. Me lasca. Eita, só lembrando minha caixinha. Eita, era essa cor aqui, cara. Eu usava o tornado antigo desse jeito aqui. Eita, deu uma saudade agora. Tomando água aqui é bom pra rir, né? Água. Oxe, bora de novo, bora de novo. Ah, pá, interessante. Olha o som dele. As bichas ficam separadas. Olha, macho. É, segundo o Renan Lopes. É bom é junto, viu? De neném. Ai, rapaz, gostei da... Olha que coisa linda, cara. Gostei demais desse sonzinho, cara. Massa, massa. E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Diel Silva, Niterói, Rio Grande. É Rio Grande não, é Rio de Janeiro, rapaz. Abração pessoal do Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. Eu tenho vontade de ir pra lá. Eu só tô meio lá uma bala. O somzinho é massa, viu? JBL aqui, subgrave. Aqui um 7 Drive, né? Essa música é massa, hein? Só lembro muito do canal do nosso amigo. Esqueci. Ele botava muito essa música aqui. Chiquinho Som, rapaz. Um abração ao nosso amigo Chiquinho Som. Se você não é inscrito no canal do Homem, se inscreva, rapaz. Chiquinho é respeitado. Gosto dele. Eita, cooler massa. Olha, nesses dias eu tava pensando em comprar esse cooler aqui, cara. Tem uns normal, né, de 12 centímetros e tem um de 20, que é uma bazuca desse tamanho. Tava pensando em botar em meu som, porque o meu módulo não tem ventoinha, né? E é sempre ventoinha, né? É ventoinha mesmo. E esse bicho aqui é lindo demais. E refrigera, né? Refrigera. Esse aqui é um 400ml, deve ser. Dá certinho, macho. Olha, fica lindo, né? Um coolerzão desse aqui.
Tô pensando em comprar um desse aqui, cara. Ele fica fazendo efeitos, né? É sem pau um negócio desse. Mas eu gostei do cooler, olha o cooler lá. Cala a boca, rapaz. É, gente, cuidado, desculpa. Som do homem é respeitado. Gostei do som, rapaz. Chama na pressão. E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Eduardo do Amazonas. É, o Amazonas também participa aqui no canal. É raro, mas agradeço demais o pessoal de Amazonas, pai. Chama na pressão. Olha o som do homem aqui. Ah, rapaz, eu tava pensando um dia. O pessoal pega essas plaquinhas e bota numa caixinha de como é, rapaz? De Wi-Fi, né? Caixa de Wi-Fi. Roteador, rapaz. Roteador, é. Só que tá baixo, né? Acho que a plaquinha que ele comprou não tem amplificador. Tem as placas que você compra amplificador. Eu acho que amanhã chega a minha placa e eu vou mostrar pra você. Eu vou fazer um som só com uma plaquinha, sem amplificador, né? Vai dar certo. Só que essa aqui tá com som. Eu acho que ele botou um amplificador dela. Meu amigo, essa música, eu passei 4 dias ouvindo ela no pensamento. Essa música é massa demais. É muita putaria. Onde a humanidade vai parar? Parar aqui a questão da direita autoral. Eu não tô dizendo que ele tem amplificador, porque essas plaquinhas não tem aí, ó. Você também pode comprar um amplificadorzinho. Aqui eu comprei a placa que eu comprei, ela já tem amplificador. Eu vou mostrar pra vocês quando chega aí. Acho que ela foi R$70, sei lá. Minha mulher souber. Top, top. Gostei do som, viu? Eu vi um vídeo o cara fazendo, né? Botando uma plaquinha de... numa caixinha de roteador. E esse cara fez. Gostei, Eduardo. Tamo junto aí, pessoal da Amazonas. Tamo ligado. E vamos dar uma olhada aqui na equipe, o cara que mandou. Na equipadora Brusold, né? Brusold. Brusold, é isso mesmo. É minha barriga aqui, é? Minha tá grande. Eita, tornadão 5.600, é? É. Pai, gostei desse símbolo aqui, só mesmo quando é criança, né? Uso os brinquedos. Tamo junto aí, som top, viu? Som top demais, equipadora pro sol. Tamo junto aí, papai. Chama na pressão. Parabéns pelo som aí. Desculpa a brincadeira com a barriga aí. É porque me identifiquei, viu? Barriguinha sexy. Os caras mais ricos têm a barriga grande. Só falta o dinheiro. E vamos dar uma olhada aqui. O cara não botou o nome dele, né? Aí tinha lá o B612. Aí fica esse nome aqui. Mas quando a saudade bater, o endereço você já sabe. Pode ficar à vontade. Rapaz, o som aqui é massa, hein? Que é um vulcão, né? Vulcão é lento. Vamos gostar de LED, viu? Maldade. Ximara, eu gravo isso aqui. Por isso que eu gosto do Vulcano. O Vulcano tem esse pum. Eita, tô todo arrepiado. Eita, demorou gravar, mas chegou. Tamo junto aí, pai. Gostei do Vulcano. Vulcano é sempre. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Ismael Darlan, né? Peixe Maria. O homem gosta de subgrave, é. Eu gostei, cara. Eu gostei de subgrave. Mas não tem nem a Twitch. Mas eu
você dar um ouvido no Subgrave, gostou demais. Esse é dormeu, viu? Esse é dormeu, gosta de Subgrave. E vamos dar olhada aqui no som do nosso amigo Jorge Roberto, né? Jorge Roberto, tamo junto aí. Olha o som do homem aqui, parece um som PA, né? E o homem trabalha com isso, olha, tem até os robozinhos aqui. Meu amigo, é pressão, viu? Aí os equipamentos do homem, rapaz, não disse que era só um PA? Não sei pra onde vai esse bicho aqui, cara. Pressão, viu, pai? Processador da Expert aqui, né? Esse processador a gente não vê muito não, né? Não vingou muito não. Pressão, viu? Gostei. Jorge aí, tamo junto. E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Juninho de Alagoas. Alagoas mais uma vez participando aqui. Tamo junto, chama na pressão. Forte. Te deixa forte. Alisson menor, te deixa forte. Oi. Te deixa forte. É uma louca, te deixa forte. Sonzão aqui com um tornadão aqui. Dor médio, né? Tem um que até arrancou a tampa aqui. Esse cara é rachador. Uma corneta e uma TI, né? Deixa forte. E rapariga de 19, vai. Senta na 9. Eita, música, filho. Vontade de ser ruim, meu amigo. E a mulher não deixa. Pelo amor de Deus. Parabéns, nosso amigo Juninho, pai. Tamo junto. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Kelon, né? Kelon. Vamos lá, ele, Kelon. Uma mini paredinha aqui. Entre ser o seu amigo, não sou nada. Eu prefiro ser e o bichão tá pressão, viu? Me fala, como é que eu vou pegar na sua... E ele botou, foi dentro do quartinho, foi o som, foi. Só pra dar o subgrave. E não poder te levar pra casa. Fica tão perto assim da sua boca e não poder... Essa música de laço. Um beijo lá. Meu amigo, traga uma dose aí, traga uma dose aí. Eu quero uma dose agora. Bota aqui uma dose. Ai, meu Deus. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Leandro. Ele que mora no Ceará, né? Itapipoca. Tamo junto aí, pessoal. Itapipoca, tamo junto. Rapaz, que sonho. Isso aqui tá quase do escuro aqui. É duas caixas aqui de mini system. Um alto-falante subgrave invertido, né? Toca que tem som, pai. Olha o mini system, tô dizendo. Amiga, é comigo mesmo. Isso, era. Top demais. Tem uma sacolinha ali no circo, eu tô vendo ali, mas faz parte. Tamo junto aí, nosso amigo Leandro, pai. Chama na pressão. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Lucas, né? Ele que é do Ceará também. Itapajé. É, Itapajé. Itapajé eu fui um bocado de vezes, né? Minha mulher trabalhava lá. Eu sempre ia pra Itapajé. Itapajé tem uma pedra lá, né? O pedra de Eufrates, né? Rapaz, eu fui um dia dormir lá, meu amigo. É bom demais. Tu é doido. É 9 quilômetros de... Tu é 12 quilômetros de subida pra esse morro lá. Você pensa que vai chegar no céu. É bom demais. Sequência. É uma borracharia, Aí sim, eu acho massa essa banda, aquela o cantor canta normal e fica toda pronto, não para não.
E é todo tempo. Mas é muita putaria, eu gosto da putaria, né? Então vamos junto aí, nosso amigo Lucas Itapajé. Eita, saudade de Itapajé, cara. Aquele morro lá do Eufrates, tu é doido, é bom demais. E vamos dar olhada aqui no seu nosso amigo Lucas, né? Outro Lucas. É... LJF. Que alto-falante desse aqui? É Metallica, é o nome do alto-falante. Rapaz, essa caixinha tá novinha, hein? Eita, puta. Ai, que massa, gostei, gostei. Sugiro eu gosto, viu, meu amigo? Eita, tomadão, bom demais. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Marcos Vinícius, né? Marcos Vinícius, sempre aparece o nome Marcos Vinícius, né? Tô brincando, você é único, você é especial. Esse é um modo de 400ms, né? Ah, isso aqui tem um LED mesmo. Tamo junto aí, Marcos Vinícius. Que pena que mostrou pouco aí, não mostrou o som todo, mas tamo junto aí. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Mauro Gonçalves, né? Mauro Gonçalves, tamo junto aí, Mauro Gonçalves. Olha, olha esse som, cara. Olha, tem tudo nesse... Meu amigo, que bexiga essa aqui. Mauro, você investiu, viu, Mauro? Aqui é um tornado, né? O Vulcano Tornado. 4 médio, 3 cornetas, 3 tweets, 3 tudo. Uma tela de DVD aqui do tamanho do mundo. Meu amigo, tu investiu muito nesse som. Tu não tiver gastado uns 10 mil aqui, eu aposto. Eros aqui, botou LED até no Magic, gostei. E até no grave, né? Mauro, meu amigo. Olha, e o bichão vindo ali, ó. Opa, é a que fica... Rapaz, Mauro, gostei, viu? Aqui é que é excelência, viu, pai? Chama na pressa. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Nicolas. É de Arapiraca, Alagoas, né? Eu acho que eu já mostrei esse som aqui. Gosto demais desse som. Né? Um verdinho aí, tornadão 3000. Branco, black. Binho do... O brabinho do mamé. Olha a música do Olha o subgrave aqui, ó. Amiga, essa batida do tornado é boa. É massa demais, mano. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Pedro, né? Pedro. Tá, minha amiga, essa vida aqui eu queria, viu? Aqui é pescar, né? O mar, macho. Eita, tomando uma braminha. Copo e Arley aqui. Meu amigo, que vidinha tá boa, viu, Pedro? Tamo na pressão. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Reinaldo, ele que é da Bahia. Ele falou aqui, sou seu fã, também sou seu fã, cara. É obrigado mesmo todas as pessoas que falam comigo, que é, não dá pra responder todas as pessoas, né? Mas obrigado mesmo todas as pessoas que confiam no meu trabalho, né? Que gostam mais do canal, que não deu certo falar comigo ainda, mas uma hora vai dar certo. Que Deus abençoe a todos, cara. Humildade sempre e vamos pra cima, hein? 200 mil inscritos. Eita, pai, chama! Rapaz, o som aqui tem LED. Que jacha. Esses meus inscritos tem uma música. Tem um disjuntor, hein? Quem não sabe tem disjuntor. Tamo junto aí, nosso amigo Reinaldo, pai. E vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Robinho, né? Ele que é da loja Digital Center, né? Tamo junto aí, loja Digital Center. Tamo junto, pai. Chama.
Que jacha aí. Isso é panza, meu amigo? Pelo amor de Deus, parece que é panza, viu? Pior que é panza mesmo, bicho. Eita. Eu não tenho, o que dizer. Não. É só olhar mesmo. Ah, não, peraí. Vou te chaveada num sistema desse aqui. Pessoal, tá. Com certeza tem um módulo aqui de... Isso aqui é 8.000, né? 8.000. Tem que ter um modo aqui maior. Pelo amor de Deus. Gostei desse sistema, viu, Robin? Robin, pelo amor de Deus. Eu não sei nem o que falar. Eu tô arrasado. E vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Rodrigo, né? Ele que é de Bem Bom, Bahia. Tamo junto aí, Bem Bom, viu? Au. Olha o som do nosso amigo aí, todo branquinho, né? Ai! E só falando, não dá pra ver qual é a marca, né? Chegou seu momento, bandida! Chegou seu momento aí, ó! Bandida! Bandida! Massa demais! Bandida! Tamo junto, nosso amigo Rodrigo. Tamo junto, pai. Toca quieto aí só, né? E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Thales Dias, né? Thales, eu pensei que era Thales Lessa. Ó, aí, painizão. Ó, aí o som do homem, rapaz. Excelência, viu? E vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Thiago. Ele diz, manda um abraço aqui para Juina. É Juína, né? Mato Grosso, né? Tá Mato Grosso, tamo junto aqui. Ó, aí o som do homem. Que jacha, meu amigo, esse som dos skate vai ficar pra gente. Esse aqui botou uma mesa de som. Muito bem, tem que botar uma mesa aqui, botou num som. E é porque o som já vem todo equalizado, né? Esse tipo de som. Mas gostei da ideia. Tamo junto aí, Thiagão. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Vanderlei Souza de Campos Sales, Ceará. O pessoal do Ceará tá em peso hoje. Tenho a agradecer demais todo o pessoal que manda, né? Não só do Ceará, o pessoal que manda vídeo pra gente postar aqui, viu? Manda mais, viu? Então manda. Manda aí pra gente postar aqui. Manda. Eita, saudade do meu som, eu nunca mais liguei meu som. Eu lembro da última vez que eu liguei meu som, o modo entrou em proteção e acabou a festa. O canal, hein? Tamo junto aí, gostei do som. Médio da Snake, né? Snake, tamo junto aí. Vanderlei.
Gostaram do vídeo? Gostaram mesmo? Tenho certeza que você gostaram. Ou tem que gostar força. Tô brincando, gente. Que Deus abençoe a cada um. Muito obrigado a todos que assistiram até o final, viu? Comenta aí, assistir até o final. Que Deus abençoe a cada um. Muito obrigado, né? A gente chegou a 200 mil inscritos. Tenho que agradecer, mas você não sabe a felicidade que eu estou. Desde de manhã que eu estava... Chega. Eu estava contando cada pessoa que se inscreveu no canal aí. Que Deus abençoe grandemente a todos os inscritos, né? E também segue o outro canal, viu, gente? Segue o outro canal aí que é muito importante. Até a próxima, hein? Tu não tiver gastado uns 10 mil aqui, eu aposto.